Birras. Ei! Laquela, ali, pô. Lá de jogo, que dá feio. A quanto se laquela ali, que não trai, lá na talina. A quanto se Malcolm Mendelsheyevich, the special assistant to the governor. Yeah. Over the carry, the governor's dictator, his wife will talk to the rabbi. I'm going to go to the hospital.